Si je peux me rendre utile, je m'inscris. Alors qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Que je rougisse? Que je baisse les yeux? Vous me tenez compagnie? Mademoiselle, que dois-je annoncer? Gabriel. Coco. Oi meninas, tudo bem? Hoje eu tô aqui numa missão super legal pra mim e eu quero compartilhar um pouco disso com vocês. Tô aqui em São Paulo, peguei horas de voo até aqui. Tô aqui com a equipe maravilhosa da Belly Dance Records me acompanhando, dessa vez não numa missão dançante, mas numa missão da vida mesmo, aquelas coisas que a gente guarda, porque não acontecem todos os dias na nossa vida. Hoje eu vim pegar aqui, vim buscar aqui no shopping uma bolsa Chanel que eu já comprei e hoje eu já vim buscar e depois eu vou mostrar pra vocês. Meninas, eu decidi compartilhar porque existem muitas questões que envolvem esse momento. Para algumas mulheres, ter uma bolsa de luxo pode parecer futilidade e para outras pode parecer alguma coisa inatingível, inalcançável. Então, eu refleti sobre isso e eu acho que tem muito mais a ver com algo de empoderamento feminino do que futilidade. E hoje a gente fala tanto, ouve falar tanto empoderamento, mas a gente vê poucas lições disso na prática, não é mesmo? Marilyn Monroe. Oh, you know, they ask you questions like, well, just an example, what do you wear to bed? Do you wear a pajama top? The bottoms of the pajamas are a nightgown? So I say Chanel number 5. Porque a mulher independente, ou ela acaba adquirindo gestos, atitudes muito mais masculinas, onde ela não quer demonstrar tudo que está dentro dela, todo o feminino que está dentro dela, ela não se sente tão à vontade para isso. E quando ela é empoderada e feminina, às vezes a gente entra nesse conflito assim, do que é certo, né? Então eu percebo, trabalhando com mulheres, que tem algumas que não se sentem merecedoras. Às vezes tem vergonha até de entrar numa loja dessa, dizem, nossa, isso não é pra mim, eu nunca vou ter isso, eu nunca vou nem, não, tenho até vergonha de entrar numa loja dessa, que eu não sou nem me comportar. Talvez eu já tenha pensado um pouquinho assim também. E vejo outras onde dão tanto valor a isso, à imagem, à aparência, que compram uma bolsa falsificada, precisam muito parecer que estão ostentando, porque isso não tem, não, na verdade, talvez nem elas mesmas saibam que, por que, que elas fazem isso, assim, se é só para parecer ou se tem algum significado. Bem, a marca para mim, eu acho que é muito legal essa marca específica. Eu não sou uma pessoa que dou muita importância para a marca, não sou muito consumista, não sou mesmo. Mas essa bolsa provavelmente já vai ficar para minha filha, eu tenho uma filha de 12 anos. Essa é minha segunda bolsa Chanel, essa aqui é a primeira que eu vou comprar lá agora, na mesma loja. E eu gosto muito dessa marca porque eu convido vocês a pesquisarem um pouquinho sobre a fundadora da marca. Ela era uma mulher super empoderada, super à frente do seu tempo, que quebrou diversos paradigmas e que influencia a gente até hoje. Não pelo lado da futilidade, mas por diversas outras formas que eu acho melhor você tirar suas próprias conclusões. Coco Chanel, ela foi muito corajosa, ela veio teve muitas dificuldades. E sobre ter dificuldades, né, gente? Todo mundo tem, quem não tem. Para algumas mulheres ter bolsas de luxo, enfim, colecionam 10, 20. Mas para mim, para muitas de vocês, não pode não ser uma coisa tão simples. Então tudo bem que é difícil a gente sair de 8 para 80, mas de repente de 8 para 18 começa a ser possível, né? E aí o que nos impede de chegar lá?
E essa é uma lição que eu tenho que passar muito até para minha filha. Eu acho que a gente tem que afastar muito essa coisa do não merecimento, sabe? De acreditar que alguma coisa não é pra gente. Não existe isso de uma coisa não ser pra você. E essa coisa de não saber realmente o que tá dentro de você, com o que você quer ganhar dinheiro. Porque ganhar dinheiro é justo, é honesto. É, claro que antes de comprar essa janela, eu já venho trabalhando há muito tempo, né? Eu venho de uma trajetória que mudei de profissão duas vezes até eu ter minha própria empresa. Então eu sei o que é passar pelo mundo corporativo. Comecei a vida dando aula, gente. Eu acho que eu estava destinada a ser professora. Com 15 anos eu já dava aula particular. E fui pro mundo corporativo, passei 7 anos trabalhando muito nessa linha executiva, meta, muita cobrança. Depois fui ser advogada e hoje eu tenho a minha própria empresa. E eu dou muito valor, sempre gostei muito do trabalho, mas eu acho que quando alguém me questiona por que eu danço, desde quando eu... há mais tempo atrás, né? Nossa, você tem uma profissão assim, você vai ter uma escola de dança? Por que você vai fazer isso? Você é louca? Será que as pessoas já pararam pra se questionar? Que às vezes a gente faz as coisas porque a gente quer fazer, né? Algumas mulheres muito inteligentes dançam, rebolam, enfim, fazem coisas que de repente elas são julgadas por isso e questionadas sobre a sua inteligência, sobre a sua idoneidade, sobre a sua honestidade, sobre o seu caráter, sobre, enfim, sobre tanta coisa. E muitas vezes elas fazem isso, eu tenho observado, mulheres muito inteligentes fazem isso porque elas querem, né? Elas não são mães porque elas querem, elas são mães porque elas querem, elas mudam de profissão porque elas querem. E não tem que ficar dando tanta satisfação, a gente não tem que fazer o que todo mundo quer que a gente faça. Às vezes a gente dá um pouco errado por causa disso, de a gente perseguir muito aquilo que esperavam da gente, né? Queriam que a gente fosse tal coisa. E a gente passa anos da nossa vida indo em busca de algo que não nos preenche. E se não nos preenche, a gente não vai dar tudo da gente para que aquilo dê certo. Naturalmente, a gente vai contar as horas para que aquele trabalho acabe e você possa ir embora para sua casa e fazer aquilo que você realmente gosta. Então, sobre empoderamento, eu convido vocês a refletirem sobre a vida da Coco Chanel e refletirem também sobre os julgamentos que a gente tem a respeito do que é fútil. Né? Algumas pessoas podem dizer, ah, que menina fútil. Não, eu acho que ela tem uma frase muito legal, inclusive, peraí que eu vou ver pra vocês a frase. Ela fala assim, o dinheiro nunca significou muito para mim, mas a independência conseguida com ele, muito. Então, assim, o feminino é difícil, não é tão simples falar de dinheiro no mundo feminino, né? Parece que ou você tem que ser feminina ou tem que ganhar dinheiro. E as duas coisas, elas às vezes competem. E não é bem assim. Eu sei que no mundo corporativo, por exemplo, a gente desaprende até a caminhar. A gente tem que caminhar ali engessado, duro, para demonstrar competência, para demonstrar produtividade. E isso vai afastando a gente do nosso feminino. Tem uma outra frase dela que ela fala assim, sou contra a moda que não dure, é o meu lado masculino. Não consigo imaginar que se jogue uma roupa fora só porque é primavera. Eu acho um conceito super bacana, porque às vezes a gente gasta com tanta coisa, a gente gasta nosso dinheiro sem fazer muito planejamento, e aí, de repente, em algum momento a gente sente que não está digna, não é digna de ter alguma coisa melhor, que dura realmente. Ela tem uma frase muito legal, que ela diz assim, a força se consegue com fracassos e não com sucessos. Então, é uma marca que eu acho que tem muito para ensinar pra gente. Ela diz, não importa o lugar de onde você vem, o que importa é quem você é. E você sabe quem você é? Você sabe? Isso é autoconhecimento, né? A gente só consegue dar o melhor da gente quando a gente se conhece. A gente só consegue dizer não para algumas coisas quando a gente se conhece. E essa busca, ela é muito importante. O que eu posso falar, o que eu deixo de lição mesmo, é aquelas coisas que eu acho que você já ouviu da sua mãe, da sua avó. Estuda, afasta a preguiça. Não estou dizendo estuda só aquilo que te disseram para estudar. Estuda aquilo que você gosta de estudar.
né? Quantas profissões antigamente não eram reconhecidas e hoje são super respeitadas e valorizadas. Então segue o que está dentro do seu coração e se aprofunda nisso, porque as pessoas vão te respeitar por isso, vão te pagar por isso, e isso é justo. Alors que pour moi, la copie, c'est le succès. Il n'y a pas de succès sans copie, sans imitation, ça n'existe pas. E ela fala aqui sobre uma mulher tão empoderada, olha só como ela também não deixou de ser feminina. Eu não entendo como uma mulher pode sair de casa sem se arrumar um pouco, mesmo que por delicadeza. Depois, nunca se sabe, talvez seja o dia em que ela tem um encontro com o destino. E é melhor estar tão bonita quanto for possível para o destino. Coco Chanel. Si je peux me rendre utile, je m'inscris. Alors qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Que je rougisse, que je baisse les yeux. Vous me tenez compagnie? Ela fala aqui também, olha o que ela fala sobre dinheiro. Há pessoas que têm dinheiro e pessoas que são ricas. Não é verdade, gente? Olha quantos valores. Tem pessoas que estão super bem vestidas, mas não vão conseguir nunca passar uma elegância no comportamento. Não vão passar uma coisa boa. Enquanto isso, você pode estar vestida linda de C&A, quanto eu já vesti mil vezes. De 25 de março, essas coisas todas. E você pode passar uma elegância assim. Então, quando eu digo estude a si mesma também. Procura aprender sobre valores, sobre ética, sobre comportamento. Porque o mundo não é tão competitivo quanto a gente imagina que ele é. Existem muitas pessoas que podem te ajudar no seu projeto de vida, seja ele qual for. Mas você tem que saber qual é, né? Je vous dérange? Félicitez Coco sur son style. Ah, son style, oui. Mais il ne faut pas trop l'encourager, parce que ça va me coûter mon tailleur. Então é isso, gente. Eu espero que vocês gostem desse momento. Eu queria registrar pra mim mesmo. Não sei quantas vezes eu vou fazer isso na vida, mas tem um significado muito mais importante do que aparente, né? Não importa o que você está usando, se você não sabe se comportar direito com o que você está usando. O que importa é que só você sabe o quanto que você lutou, tudo que você abriu mão, tudo que você fez para chegar onde você chegou. E não importa o julgamento das pessoas. N'est-ce pas du tout son genre? Vous devriez mettre un corset, ça te rendrait plus féminine. Qu'est-ce que c'est que cette tenue? C'est dommage, tu ressembles presque à une femme. Eu desejo que vocês possam terminar esse vídeo, possam fazer alguma coisa por vocês. Terminem de assistir esse vídeo e invistam em vocês mesmas. Valorizem o que vocês têm, seja muito, seja pouco, valorizem.